Bom dia, pessoal. Como é que tá? E aí? Mais um vidão para vocês hoje. Hoje é uma segunda-feira, tá de boa hoje. Tô de folga. Vou aproveitar esse dia de folga hoje, vou resolver algumas coisas que eu tenho que fazer, cortar o cabelo, que ó como é que tá. Nossa, tá. E vou numa barbearia brasileira. Conheci esse rapaz aí lá na aniversário de uma amiga minha, final de semana, conversei com ele lá. Pô, mó da hora, troquei um. Não rolamos umas ideias lá. Ele falou que assiste o canal, coisa e tal. Aí eu falei pra ele: bom, segunda-feira é minha folga. Eu tô precisando cortar o cabelo, eu vou descer. Ele falou: demorou, desce aí, Monicão, que já é. Aí eu mandei mensagem pra ele agora de manhã. Ele acabou de me responder, me mandou o ponto do local. É um pouquinho afastado daqui de onde eu tô, mas não custa nada ir lá. Minha folga mesmo hoje. E vou tentar fazer um vidão hoje. Da minha folga aí. Tem que passar também, tem que ir na operadora de telefone, tem que cancelar um telefone que tá lá, que eu não tô usando. E é isso aí, acompanha nossa jornada aí. E eu vou com vocês no carro, no trajeto. Vou tentando trocar ideia, alguma coisa. E vamos ver o que que rola hoje o dia inteiro aí de vídeo. Não sei se vai ter muita coisa para mostrar. E o que vocês acharam do vídeo da carne lá? Tô pensando em fazer mais uns vídeos daqui lá pra, tipo, pouquinho que eu sei de carne, para mostrar para vocês umas curiosidades de carnes de cortes japoneses, como os japoneses usa e tudo mais. Bom, não sei muita coisa, né? Mas o pouquinho que eu sei, quem sabe tira uma dúvida de vocês ou alguma coisa. E carne é o que eu mexo todo dia, né? Mas não em açougue, pessoal, é diferente. Saber corte de açougue e saber corte bruto, né? O nosso corte lá é o bruto, é as peças inteirona. A gente só desossa e manda embora. Os cortes de açougues já são diferentes já. Mas eu sei alguma coisinha que a gente às vezes pega uma ou outra peça lá de algum cliente mais ligado à fábrica que pede uns cortes diferentes lá. Então às vezes a gente faz e vou tentar mostrar para vocês. Demorou? Se vocês gostaram do último, se vocês não assistiram o último vídeo, cola lá, ó. É, separando a picanha da alcatra. E é isso aí. Acompanha nosso dia aí e vamos gravando o que der. Pessoal, eu saí de casa já, peguei a estrada. É meio longe, ainda uns 40 minutos. 40 minutos de casa mais ou menos, não é tão pertinho não. Eu peguei a expressa aqui pra ser mais rápido. Parece que a cidade de Nagoya é bonita, né? Ô, cidadezinha bonita. É bonita assim, é que eu gosto de. Eu acho interessante esse prédio, essa pista elevada no meio da cidade. É um outro patamar, né? É uma outra coisa. Porém, tem suas desvantagens, né? Trânsito, se você anda lá embaixo, lá é um trânsito. E aqui em cima você tem que pagar. Mais pra frente que a gente vai passar o centro de Nagoya. Vamos passar por cima de Kusoko, então é bonito pra caramba. E é isso aí, a cidade zona de Nagoya. Quem não conhece, quem tem. Tem muita gente que perguntou, não pra mim, mas eu vejo muito comentário no vídeo do Rodela: ô Rodela, vou pra Nagoya, o que que tem pra passear aí? Cara, Nagoya é uma cidade grande, bonita, porém não é uma cidade turística. Tem alguns pontos, algumas coisas, mas ela em si não é uma cidade turística, né? Sei lá, ela é mais um polo de negócios, eu não sei como é que fala, uma área industrial. E daqui que eu sei assim, o que o pessoal vem visitar é o Aquário de Nagoya, o templo, o castelo de Nagoya, templo não, castelo de Nagoya. E algumas outras coisas. O pessoal que já morou aqui, ó, aqui o Bandante. Acabei de passar por ele. Só que eu tô por cima, né? Então não dá pra reconhecer muito bem. Vamos aí que tem um carro que vai entrar aqui na nossa frente. Entra, tio. Daqui a pouco a gente passa o centrão de Nagoya. Da hora. Centrão de Nagoya, que top, se liga nas imagens.
Aqui nós já tá praticamente no centro, já passando pelo centro. Quase chegando no miolo do centro de Nagoya. Eu já tinha mostrado isso daqui porque particularmente, eu admiro essa paisagem. Eu acho muito avançada essa imagem. Não sei qual é a palavra, mas eu acho muito da hora. Eu gosto. Acho muito interessante. E na hora que eu estiver chegando lá, agora já começa a ficar para trás. Já tá bem na lateral já, ó. Daqui a pouco a gente chegando lá, eu começo a filmar mais. Acompanha nós aí. Rapaziada, chegamos aqui no salão, na barbearia do James. Como é que é, James? Se apresenta aí. Monicão, ó, que honra estar aqui no Monicão. Conhecemos você sabadão agora, né? Trocamos uma ideia lá, ele falou, pô, tem uma barbearia. Eu falei, demorou, é, Que nós legal, vamos legal. lá. Seja bem-vindo, Monicão, a todo mundo, os amigos dele. Boa. Estamos à disposição para melhor atender. Vamos deixar o Vamos bichão mais lá. bonito, hein? Ah, E o bichão é alto, rapaz. Eu não pensava sei se você nos vai conseguir fazer essa milagre, não. vídeos. Vou deixar mais Consegue. bonito. Mas, ó, Vamos que vamos. vou deixar aqui, ó, seu Instagram, é melhor? Instagram, Vou deixar seu Instagram aí, o pessoal entra em contato com obrigado, você. Obrigado, quiser agradeço. chegar aí, Obrigado. dá um talento, um tapa no visual, porque o meu tá precisando. É, tá O vendo? próximo é, o próximo é tinta, porque tá tudo branco. Vamos que Mas vamos vamos. lá. Rapaz, e aqui é bonito o salãozão, hein? Olha, Olha aqui. Deu uma. Ah, eu já gostei desse salão. Ah, se eu não tivesse dirigindo. E aí, ó, tem uma pra degustar um Olha aqui, negocinho. pô, ficou bacana, cara. A gente traz umas coisas Olha. diferentes. Vamos que vamos, né? Tem que trazer um pouco do Rapaz, Brasil pra cá, né, Monicão? ficou top, hein? E aqui, Aqui, cadeirona, cadeirona. essa é Rapaz, relíquia, hein? Essa é antiga, hein? Essa tem rapaz, é top, aquecedor, hein? essa tem massageador. Essa eu deitar aí, você vai ter que me acordar daqui a pouco, lá. Se liga. Aí sim, legal, cara. Vamos terminar aqui começar os trabalhos aqui. Daqui a pouco nós volta. Tchau, obrigado. Alô. É, pessoal, acabei de sair lá do James. Puta cara, gente boa pra caramba. Atendimento nota 10. Corte de cabelo, então, ó, nem se fala. Cadê a. Olha. Gente boa. Conheci ele, conheci a esposa. Ele tem um. Casal, gente boa pra caramba, simpático. Se vocês estiverem aqui na região de Comac aqui, ó, entre em contato com ele se vocês quiserem cortar o cabelo. Super recomendo. Gente boa. E agora eu tô voltando pra casa. Não, pra casa não. Agora eu vou passar na IU, na loja de telefone. Vou cancelar uma linha de internet móvel que eu tenho. Vou cancelar ela, que eu não tô mais usando. Eu deixava ela pra Yara usar os telefones antigos dela desligado. Deixava pra ela usar a internet, mas agora eu peguei um telefone com linha pra ela. Agora ela tem internet, então já não faz sentido eu pagar esse aí. E vamos ver se na IU eu consigo desenrolar alguma coisa ou se eu vou conseguir gravar. Eu tô aqui na cidade de. Aqui é. Ah, como é que é o nome dessa cidade? Kasugai. Aqui é Kasugai, se eu não me engano. Comecinho de Kasugai. E tô voltando. É meio longinho lá de casa esse negócio. Aqui no James é meio longinho. Mas eu vou falar, valeu a pena, hein? O resultado foi olha. Bom, pessoal, depois de um dia corrido, cheguei em casa. Como vocês viram aí no vídeo, fui dar um talento no cabelo. Super recomendo lá o James. Uma boa recepção, um ótimo trabalho. Felizão mesmo, hein, James? Valeu pelo trampo, mano. Você é foda, você é da hora. E depois de lá eu saí, resolvi algumas coisas que eu tinha pra resolver. Cancelar um telefone que eu tinha, que eu não tava usando. Na verdade, telefone não, uma linha de celular, uma linha de internet móvel. Fui cancelar, porque tava em casa aqui, só tava pagando, não tava usando. É, eu expliquei no começo do vídeo aí. Só que não consegui gravar. E saí de lá, eu cheguei em casa, minha esposa já chegou, a gente saiu pra fazer compra. E ela saiu agora, ó, já são quase 7h15. Ela saiu agora pra fazer reunião do bairro aqui, que tá tendo uma reunião do bairro. Uma reunião, tipo do condomínio, alguma coisa do tipo. E ela foi lá resolver e me deixou encarregada da janta. E eu tô fazendo aqui, ó. Fácil demais.
Coloquei uma linguiça ali no, na frigideira, tampei e já era. Agora é só esperar ela cozinhar. Na hora que secar aquela água que saiu dela ali, a gente abre ela e dá uma dourada e já era. E o meu dia hoje foi esse. Não deu pra gravar tudo, tudo, tudo. Eu tentei gravar o máximo que eu podia. Mas ainda ficou faltando uns detalhes aí. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Eu tô me esforçando ao máximo pra fazer os vídeos diferentes pra vocês. Diferente não, né? Pra fazer vídeos pra vocês. Porque eu não tô fazendo nada de vídeo. Não tô gerando nada. Mas eu espero que vocês tenham gostado esse. E... olha lá, Giovanni, ó. Cabelo igual o seu, Giovanni. Cortesia lá do James Ayafuso. Demorou? Giovanni, pra quem não sabe, eu... amiguinho meu aqui do YouTube aqui, que a gente troca a maior ideia no Instagram. Acompanho ele, a família dele, família top. É, modo Nihon. Se vocês não conhecem, dá uma conferida lá. Eles são do Brasil, são descendentes, são do Brasil. E estão sempre no rolê junto, a família toda. Eu acho muito massa, eu acho muito bacana. E a minha recomendação hoje de canal é esse. E de recomendação de barbearia, região de Komaki, Kasugai, é James. É, pode colar lá que é certeza que vai ficar bom. Demorou? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E conto com o like de vocês, demorou? E até a próxima. Falou!